Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que E olha o que eu vou gravar hoje. Hyundai Creta, versão Limited, 1.0 Turbo TGDI com câmbio automático. Então a gente vai mostrar esse carro por dentro, por fora, falar do motor, falar do câmbio e lógico que a gente vai levar para dar uma volta, né? Não é inscrito do canal? Se inscreve aí, vem comigo, bora lá! Galera, frente bonita do Creta, né? Faróis comuns com lâmpadas halógenas aí, mas o DRL aqui já é elétrico, né? Farol de neblina. Motor 1.0 turbo, que rende aí 120 cavalos com ambos os combustíveis e um torque de 17,5 kgfm, também com ambos os combustíveis, gasolina e etanol. Tem bastante espaço aqui para mexer, né? Motor bem confiável, galera. Corrente de comando já, o torque está disponível a 1500 RPM, então um torque bem baixo aí, você acelerou, o carro já sai virado no Jiraya, né? Ó, não temos aqui manta acústica, né? A varetinha fica aqui do lado, eu gosto da disposição dela aí, porque fica bem tranquilo aqui para você fazer a manutenção do carro. Aí galera, o entre-eixos dela é de 2,61 m, tá? Daqui a pouco a gente vai ver lá por dentro como que é o espaço para os passageiros atrás. Aqui nós temos as belíssimas rodas de liga leve, né? Na medida 215, 60, aro 17, a medida dos pneus. O tanque de combustível fica aqui do lado do motorista mesmo, são 50 litros de capacidade. E vale lembrar que tem freio a disco na traseira. Aí pessoal, as lâmpadas aqui atrás também são halógenas, né? Porta-malas bem grande, são 422 litros de capacidade. Vale lembrar que a medida é até aqui o bagagito, né? Se tirar o bagagito, se rebater o encosto do banco aqui, tá vendo? Banco bipartido, ó. Na hora para vocês verem, tá? Aí fica mais espaço ainda. Você pode virar também o banco da direita, né? Que é menor e carregar duas pessoas ali, tá? Todo forradinho aqui. Os carrinhos da Hyundai são bem caprichados, né, galera? Aqui um ângulo de ataque de saída muito bom, né? Na verdade. Suspensão comum com eixo rígido aí, eixo de torção. Escapamento aí. Tem sensor de estacionamento. Câmera de ré também. Aqui ó, o banco rebatido, né? Tem lugar para colocar o cinto aqui, tá vendo? Isso aí. E aqui é o espaço do Hyundai Creta, né? Tem saída de ar, tomadinha USB aí, porta objeto para você deixar o celular carregando, alça de mão. Tem luzinha de teto. Isso aqui tem um teto claro, né? E vamos ver o espaço aqui como é que é. Aí, galera. Espaço com as pernas. Ó, o banco está regulado para mim. Tem 1,70 m de altura. E o espaço que sobra são 5, 6 dedos aí. Qualidade da porta aqui. É plástico e tudo, mas é um plástico de boa qualidade, né? Alto-falante na porta. Porta-garrafas aí. Vidro elétrico. Tem borrachinha na porta também, bem legal. Para isolar bem a cabine aqui. Espaço para a cabeça aqui, ó. Sensacional, hein? Se eu tiver 1,80m, 1,90m aqui, vai bem de boa. Porque eu tenho 1,70m e aí. Ó.
E o túnel também, galera, é quase 100% plano. Então carregam três pessoas aqui com tranquilidade. Vamos lá pra frente agora e ver como é que é. Aqui é a chave, né? Ver se dá pra focar melhor, porque o sol tá demais aqui hoje, apesar de estar frio. Buzina, abre o porta-malas, destranca e tranca o carro. Você pode ficar com ela no bolso, né? Tem o botãozinho aqui pra poder fechar e abrir o carro. Ó, plástico em tudo, mas é um plástico de boa qualidade, viu, galera? Não é aqueles plásticos de 4K, não. Nos carros mais comuns, né? Aqui tem um corinho no encosto de braço, os quatro vidros elétricos. Aqui a trava das portas, retrovisor com rebatimento e repetidor de seta também. Aqui tem regulagem de altura do banco, tecido bem bonito, né? Aí. Tem regulagem de altura do cinto de segurança também, freio de mão convencional. Tem um porta-objetos aqui, forradinho no carpete. Aqui é macio, mas não chega a ser couro, não. E um câmbio automático de 6 marchas, né, galera? Aqui os controles do ar-condicionado com botões, né? Eu gosto, que é melhor para você não tirar a atenção da estrada. E o volante, por sua vez, multifuncional. Aqui eu desligo o controle de tração e estabilidade. Regulagem do farol, né? Do faixa do farol. Sempre é legal deixar no zero. Painelzinho metade analógico, tem aqueles mostradores ali no meio que são digitais. Vou fechar a porta aqui pra gente falar melhor. Aí. Tem as borboletas atrás do volante para passar a marcha, direção elétrica. O start stop tá ativado, tá vendo lá? Ali tem tomadinha USB, 12 volts. Carregador por indução. Uma multimídia bem gigante, né? Aí. O som é bem legal. Bem legal, satisfatório. Não é som assinado, mas é um som legal. Aqui imita couro, né? Imita até uma costura de couro aqui. Porta-luvas, faltou iluminação, que não tem, e nem é forradinho também não. Mas eu gosto dos carros da Hyundai, viu? São bem resistentes. Ó, aqui tem iluminação para o motorista e para o passageiro também. Vocês sabem por que não tem essa tampinha aqui em alguns carros? E do lado de cá também, e do lado de cá tem, galera? Porque aqui, de repente você baixa o para-sol, e vem um carro, te mete o farol aqui e te ofusca a visão. Então por isso que tem a tampinha aqui, a portinha, e aqui não tem. E aqui as luzes, né? De cortesia. Bem legal. Já tem o botão do SOS. Os comandos de voz aqui do Bluetooth. Bem legal esses acabamentos em black piano. Aqui precisa desligar o airbag do passageiro. É um carrinho bem completo. Volantinho costurado em couro, um couro de boa qualidade, uma empunhadura legal. Tem regulagem de altura e de distância também. Aí você deixa na posição que você achar melhor. E ali a gente tem, ó, marcador de temperatura, do líquido de arrefecimento do motor e o marcador de combustível, né? Bem legal, bem bacana. Tem piloto automático, os controles do som aqui. Para você mexer no computador de bordo, é aqui, ó.
Ajuste do motorista. Assistência motorista, luzes, porta, som, conveniências, intervalo de manutenção e etc. Isso aí, galera. Vamos lá dar um rolê no Hyundai Creta, versão Limited. Tô aqui com o Nestor do meu lado. Nestor é um dos vendedores, consultor de vendas. Tudo bem, Nestor? Ótimo. Então tá bom. Bom, aqui que tem alerta em todos os cintos, né? Inclusive nos bancos de trás. Tem sensor de pressão nos pneus. Os carros hoje vêm bem equipados, né, Nestor? Sim, esse com motorização 1.0 turbo Então, é o TGDI. 120 cavalos em ambos os combustíveis, Sim. 17,5 kgfm de torque a 1.500 giros. Muito baixo o giro dele. Se acelerou, já está disponível. Entrou a turbina, já começa. Já começa a desenvolver. Dá prazer, É. emoção. Bem legal. Tem start-stop, que dá para desativar se de repente a pessoa não gosta, que o carro fica desligando. E apesar de ser um carro não relativamente tão leve assim, são 1.270 quilos, faz de 0 a 100 em 11 segundos e meio, nada mal. Pra um carro dessa categoria aqui com 1.270 quilos. Porta-mala gigante, são 422 litros de capacidade. Vale lembrar que a medida é até o bagagito só, né? Se quiser carregar mais coisas, só tirar o bagagito ali que. Banco bipartido, né? É, Você deitando tem sim. 1.300 litros. Eu mostrei para eles. Depois que a turbina enche, fica uma A beleza, né? resposta é rápida, É. é imediata. A Hyundai a gente já sabe que é bem consagrada aqui no nosso mercado brasileiro já, então não tem BO. E depois a gente vai mostrar as versões mais completas, né? Aquela mais equipadinha também, a N-Line. É uma versão que tem até comando de voz. Eu já mostrei para vocês há um tempo atrás aí, mas vale a pena mostrar de novo. São firulas, né, Nestor? Que agrega no valor do carro, né? Sim. Gostosinho de ouvir o ronquinho do motor, Muito. viu? Eu acho legal. Tem gente que Suave, fala, né? é, tem gente que fala, ah, esse motor faz ruído. Uai, mas eu gosto de barulho de motor. As passagens desse câmbio, esse câmbio já também já é consagrado na Hyundai, ó, há tempos. Já Automático. gravei vários HB20 com esse câmbio aqui. Acima desse tem a Platinum, que já vem com banco de couro, A os Platinum é outros. 2.0, né? A Platinum é a 1.0 Turbo. Depois vem a N-Line, que é a nossa versão esportiva, que você acabou de falar. E depois a topo de linha na versão 2.0, se chama Ultimate. Ah, Ultimate. Isso. Dois ponto zero para quem quer gastar um pouquinho mais de combustível, mas também ter um final melhor. É mais tradicionalzão, É, né? um final aqui divulgado é de 180 km por hora. Eu achei bem interessante o 0 a 100 de 11 segundos e meio, porque um carro desse tamanho, né?
Você vê, esse exemplar aqui já está com 16 mil quilômetros rodados. Parece 0 km. É impecável. Os É. carros são muito. Direção elétrica, que é sensacional. Pedal shift para você passar as marchas aqui atrás do volante. É, lembrando que da limite para cima já vem com o carregador por indução do Aham. celular, né? Todos eles. Na Platinum já vem com comando de voz, né? Teto solar. Existe alguma versão com calotas ou só aquela geração anterior? Só na anterior, mas as mais antigas. As Sim. novas Action saem já com rodas de liga leve. Ah, tá. Aro 16. Então com essa cara aqui, todas com roda. Aqui sim. Ah. A partir da Comfort, que já é a primeira, né? Sei. Mas todas rodam. Inclusive a Comfort já vem com o chip. É a primeira. Eles já vem com chave no comando de Chave presencial. presencial. Muito bom. As antigas eram manual. É um carro bem família mesmo, né? Sim. E se você quiser uma certa esportividade, entre parênteses, né? Temos que o motor 1.0 turbo. Você quer que para ali ou para aqui? É, pode ficar aqui, eu deixo. Ah, Você dá tá. uma volta, eu vou ali no. Tá. Ó, câmera de ré, tá vendo? Direção elétrica muito levinha, galera. Esse carro é sensacional, né? Não tem o que questionar. Vamos dar uma volta ali enquanto ele entrega as coisas nos correios. Então, falando aqui de consumo, galera, na cidade, no etanol faz 8.3 e na gasolina 11.9. Nada mal, né? Na gasolina fazer quase 12 quilômetros com litro de gasolina, nada mal. E você pode andar na gasolina porque o torque é o mesmo, né? Eu mesmo sou uma pessoa que prefiro gasolina no carro. Vocês lembram do classiquezinho que eu comprei, né? Ele estava no etanol, eu mudei para gasolina. Deu um certo trabalho até o módulo reconhecer, mas agora está de boa. Então, 8.3 no etanol, 11.9 na gasolina. E na rodovia, 9.1 no etanol. Dar mais uma volta. É bom que a gente anda bastante com o carro, né? Até ele sair de lá do correio. Na rodovia 9.1 com etanol e 12.6 com gasolina. Mas olha, carrinho silencioso. Por que eu falei, os plásticos são plásticos aqui nas portas? Beleza. Mas são plásticos bons, resistentes, né? E é um carrinho que se quiser andar de boa, você vai andar de boa, tranquilamente. Só no sapatinho, como dizem, né? Para fazer um bom consumo de combustível. Aí, câmera de ré, só não tem ângulo de esterço, galera, mas tem câmera de ré. Então, um carro bem confortável até. O banco, uma espuma bem boa. Então, é um carro que você vai viajar aí a longas distâncias e não vai te cansar.
Porque a pior coisa que você tem é fazer uma viagem longa, por exemplo, daqui da minha cidade para São Paulo, que são 250 quilômetros mais ou menos. Você chega lá com as costas doendo, com as pernas doendo, então esse carro aqui você vai tranquilamente. Foi projetado para isso, né? Para viagens longas aí, no conforto seu e da sua família. Aí dá para você desligar o rádio. Às vezes você quer viajar de noite e não quer ver a multimídia ligada na tua cara para ficar clareando muito. E aí você desliga. Você vê, né, galera? Esses carros de hoje em dia facilita muito o pessoal dirigir, né? Tem tudo. Tem sensor de estacionamento, câmera de ré. Isso aqui só não tem alerta de ponto cego. E nem teto solar, pelo menos nessa versão. Volantezinho com base achatada, né? Virou moda isso aí agora. Quase todos os carros têm. Então é isso aí, galera. Falamos um pouquinho hoje do Hyundai Creta Ultimate. Depois eu vou mostrar para vocês as outras versões para conhecermos todas. Vamos conhecer também os HB20, né? Hatch e sedã. Então vai ter bastante vídeo no canal aí. Então é isso aí. Você vai fazer mais. Aguardo vocês para o próximo vídeo e até semana que vem. Obrigado.